Não tinha feito algo assim que vai largar. Aí a gente vai parar em outro ponto para fazer a relargada. Mas vamos ver lá o que vai dar. Hoje o intuito aqui é a diversão. Só que aqui na minha frente, ó. Passei no meio. Eu esqueci de ligar o GPS, perdi
1,5 km, 2 km. Aqui a gente vai chegar para relargada, ó. Vamos alinhar então. O que eu fiz até aqui foi um pré-aquecimento praticamente. Chegando na segunda vez do dia. Toque ali com... Cuidado que assim, espírito trançando.
freio. Eu não conheço a região, eu segurei no freio. E eu precisava.
parte